O meu trabalho foca-se muito no tema mulher, engloba conceitos contemporâneos e tem um estilo assim mais realismo figurativo, visto que eu gosto muito da arte clássica. Hoje em dia, estas temáticas das redes sociais, dos mídias, têm mudado muito este conceito do que é ser uma mulher verdadeira, e o meu trabalho retrata exatamente isso. Eu quero pintar figuras exatamente como nós somos, porque com estas adulterações das redes sociais, as mulheres têm-se desenvolvendo com este estigma, com os conceitos completamente pré-concebidos, que não é a realidade. E no meu caso, eu pinto exatamente nós como nós somos. Coloco o solido, coloco estrias, coloco as mulheres como nós nos vemos exatamente, porque é aí que nós nos devemos focar, alcançar esta reconstrução feminina e desenvolvimento pessoal. Tem sido muito desafiante, porque eu estou habituada a estar sozinha no meu estúdio, a estar a pintar na minha bolha. É a primeira vez que eu estou a pintar entre artistas, entre pessoas, entre ideias, entre mil e uma coisas. Tem sido uma aprendizagem muito boa, porque já não estou na minha bolha, já estou aberta a outras sugestões, a outras ideias, a outras experiências. E à medida que eu fui desenvolvendo o trabalho que eu tenho feito aqui no LAC, mudei o meu trabalho também, mudei o projeto que eu tinha inicialmente, devido ao ambiente e à comunicação com os outros. Isso é muito bom. Nós estamos numa prisão, não é? E eu queria representar essa prisão, de certa maneira, na nossa cabeça. Este último projeto que eu fiz, decidi abrir um bocado a porta e a janela, apanhar ar, que é a mulher basicamente a se libertar de todos os preconceitos, todas as violências, todas as opressões, e está virada para a porta diretamente porque ela está à procura dessa mesma liberdade. E isso tem muito a ver com o facto de estarmos aqui numa prisão. Thank you.